Qual é o material que você vai usar nas bancadas da sua casa? E nas soleiras e nos peitoris? É o mesmo material? Você sabe a média de preço que ele vai lhe custar por metro quadrado? Você não tem nem ideia do que é que eu tô falando aqui? Hoje eu vou estar trazendo para vocês uma seleção dos três materiais que a gente mais utiliza nas bancadas, em nossos projetos. Vou trazer algumas características dele, trazer uma ideia de custo para vocês e principalmente, galera, vou trazer uma dica aqui prática para vocês economizarem no projeto de vocês. Fiquem ligados, estamos começando. Bom, pessoal, se você conhece alguém que está passando por esse momento, contratou o arquiteto e está no momento de definir quais os materiais que ele vai utilizar nas bancadas dele, nos peitoris, soleiras, compartilhe esse vídeo com ele que com certeza vai ajudá-lo nessa decisão. Aqui eu vou trazer três tipos de materiais que a gente mais utiliza. O granito, preto São Marcos ou preto São Gabriel, dependendo de onde ele é vendido. O quartzito Perla Santana, muito bacana também. E o Super Nano Glass, galera, o queridinho do pessoal. Esse, pessoal, são os três tipos que a gente mais utiliza em nossas bancadas. Eu vou estar trazendo para vocês algumas características deles aqui para começar. Vamos falar primeiro aqui do granito preto São Marcos. Ele é um granito bem parecido com o verde Ubatuba, que todo mundo conhece. A diferença é que ele é bem mais escuro. Então ele fica num visual bem mais moderno, bem mais arrojado. Gosto muito de utilizar, é o que eu tenho aqui na minha casa. Ele é muito bom na parte da resistência, galera. Então você pode usar em bancada de cozinha, bancada de banheiro, pode usar em soleira, pode usar em todo canto que ele aguenta o rojão. É muito difícil de riscar, ele tem uma alta durabilidade. A gente usa ele em vários locais, inclusive nos degraus de acesso da residência. A gente usa ele em borda de piscina, usa ele nos peitoris, nas soleiras. Lógico que tudo com seu devido tratamento, devido acabamento para o uso. Então, muito bacana. Média de preço dele, pessoal. Aqui em Fortaleza, no dia de hoje, ele está custando em torno de R$650 a R$750 o metro quadrado, dependendo de onde ele é fabricado. Um outro muito bacana, pessoal, que eu gosto muito, é o quartzito Perla Santana. O quartzito ele é muito resistente, muito. Ideal para você usar na bancada da cozinha e arrochar na produção dos seus jantares aí com os amigos. Pode derramar vinho, pode riscar, pode passar faca. O bicho aguenta o tranco. Gosto muito de utilizar ele, só que um detalhe, pessoal, ele tem um visual bem exótico e bem arrojado. Dependendo da jazida onde ele tá sendo retirado, né, e do lote que tá vindo, a tonalidade do material vai variar muito. Eu já vi uns cinzas bem claros, já vi uns cinzas escuros, já vi com mais rajas, com menos rajas. Então, sugiro você analisar diretamente na marmoraria para ter certeza que tá comprando esse material e que você gosta, beleza? Ele, muito bacana, muito resistente, eu acho um visual muito arrojado, beleza, para ele, e moderno, gosto bastante de utilizar. E uma ideia de preço dele, pessoal, ele tá variando em torno de R$1.800 a R$2.000 o metro quadrado, dependendo do local da compra, beleza? Pessoal, chegamos aqui no terceiro material, que é o queridinho da galera, que é o Super Nano. Eu gosto muito de utilizar esse material porque ele é muito bonito, cara. Ele tem uma superfície totalmente polida, sabe? O nome dele é o Super Nano Glass, né? Porque ele tem um pouco de vidro. Ele é feito com pó de quartzo, sílica e outros materiais que são aquecidos e resultam nesse produto. Então ele é um produto industrializado. Cuidado, galera. Ele arranha. Ele tem que ter um certo cuidado no seu manuseio, mas instalado por uma empresa de confiança e que tenha experiência na instalação desse produto, cara, ele não vai trazer problemas para você, beleza? Mas lógico, ele não tem a mesma resistência de um quartzo e de um granito. Você tem que estar ciente disso ao escolher esse material para sua casa. Valor do metro quadrado dele, pessoal, é em torno de R$2.000 a R$2.200, dependendo de onde você está fazendo. E uma dica importante, galera: muito cuidado com as bancadas de cozinha feitas com Super Nano, tá? Tem algumas empresas aqui no Ceará mesmo que, por exemplo, não gostam de executar as bancadas de cozinha no Super Nano, porque no recorte ali onde tem um cooktop, costuma aparecer trincas naquele local. Depende da empresa que você está fazendo a instalação. Tem outras empresas que a gente trabalha aqui que o dono da empresa me diz: Pedro, na maneira que eu instalo, com o produto que eu trabalho, eu garanto para você que não tem problema. Não aconteceu até hoje as trincas e a gente continua instalando e continua vendendo para a cozinha normalmente. Muito cuidado com a técnica de corte do cooktop. Ela influencia totalmente no aparecimento das trincas ou não. Beleza, pessoal? Então, cuidado com essa dica prática para ver onde vocês estão comprando esse material, ok? Comprem em empresas de confiança, tá? Fica a dica, galera. Pessoal, eu não esqueci da dica que eu vou dar de economia. Ainda está espalhada aqui pelo vídeo, tá? Fiquem ligados que
Vai fazer a diferença no projeto de vocês. Agora vamos falar aqui, soleiras e peitoris, galera. O que são? Prático e rápido. Soleira vai embaixo das portas, na divisão dos ambientes. Principalmente quando tem mudança de piso. A gente só usa quando tem mudança de piso. Quando não tem, o piso entra para dentro do ambiente e continua com o mesmo piso. Isso eu tô falando questão projetual nossa, tá beleza, pessoal? Pode ser que o arquiteto de vocês queira usar em todas as portas. Não tem nada a ver com isso. Então vamos lá, tô dando aqui minha opinião. Peitoris, galera. Peitoris é o que vem embaixo da janela, galera. Um detalhe muito importante. Você pode dizer, Pedro, eu não quero peitoril, eu quero economizar. Esses peitorios e soleiras não quero colocar na minha casa. Sem problema nenhum. Você pode colocar só o piso embaixo das portas. Mesmo onde tem uma mudança de nível, pode ser feita somente com porcelanato ou com a cerâmica que você está usando, para enxugar o custo da sua obra. Nas janelas, a mesma coisa. Você pode não colocar o peitoril embaixo das esquadrias. Mas fique atento, pessoal. Porque o peitoril embaixo das esquadrias ele tem uma função. Ele dá uma melhor impermeabilidade a essa parte da edificação. Quando a chuva cai no peitoril, pessoal, embaixo do peitoril a gente coloca uma coisa que a gente chama de pingador. Isso evita que a água vá e escorra na sua fachada, manchando a sua fachada mais rapidamente do que quando tem o peitoril. Então por isso que eu aconselho, se puder, se couber no seu orçamento, coloque o peitoril, que vale a pena, e coloque a soleira também, que eu acho que vale a pena. Vou dar uma dicasinha prática para você aqui a respeito das soleiras, se você quer economizar. Você pode ver que várias construtoras de apartamento, o que é que elas vêm fazendo agora? O normal era a soleira pegar em toda a parte da porta, toda a parte do forramento da porta tinha embaixo uma soleira. O que é que várias construtoras de apartamento estão fazendo agora? Estão reduzindo o tamanho dessa soleira. A soleira, em vez de ter 10 ou 15 centímetros, que é a largura da espessura da parede, ela começa a ter só 5 centímetros e fica só no finalzinho, justamente na divisa entre a parte do piso de fora e o piso de dentro desse outro ambiente. É uma técnica que você pode utilizar que vai dar uma reduzida no seu custo. Ainda não é a dica prática, não. A dica que eu prometi lá no começo vai vir agora. Pessoal, dica da economia, tá? Quando você vai comprar as bancadas, soleiras, peitoris da sua casa, tudo que vem de mármore, granito, eles são vendidos em chapas. Presta atenção, quanto menos diferença de material você tiver dentro da sua obra, mais econômico vai ficar para você, porque eles vão aproveitar melhor as chapas. Se você tem em cada banheiro um tipo diferente de bancada, vai sair mais caro para você, porque o desperdício na produção dessas bancadas você vai pagar. A marmoraria não vai assumir não, com toda certeza. Então, peçam para o arquiteto de vocês, escolham quais são os tipos que vocês querem dentro da casa. Para dar um exemplo prático aqui no nosso escritório, tá? Uma casa dessas do Alfa com 400 metros quadrados, por exemplo, a gente costuma utilizar dois tipos de bancadas, três, quatro, sabe? Acho que raramente a gente utiliza cinco tipos de pedra, saca? Eu não vejo necessidade. A não ser se o cliente chegar pra gente e dizer, Pedro, eu quero uma pedra diferente em cada banheiro, porque eu quero que cada banheiro seja exclusivo e único. Tudo bem. Aí você tá pedindo e a gente faz. Beleza? Então fica a dica pra vocês, tá? Tentem sempre economizar na obra que vocês podem gastar em outros pontos chaves dentro do projeto. Se você conhece alguém que tá passando por esse momento, não se esqueça, compartilha esse vídeo com ele. Se você gostou, dê uma curtida também, que ajuda a gente a chegar até mais pessoas como você. Tamo junto. Próximo sábado tem vídeo novo.